Gente, nós estamos no Tênis Clube de Santos, celebrando os 30 anos da Clínica Estética Dental Rose Marques e também o aniversário dela. Dupla celebração, né? Aliás, tem que ser muito comemorada em função do seu trabalho, reconhecimento. Ser conhecida nacionalmente, até internacionalmente, é um orgulho pra gente, nós santistas, né? E hoje aqui, você não pôde chamar todos os clientes, que eu sei que são milhares, mas você chamou alguns clientes que te prestigiam há muitos anos, enfim, e amigos, né, que colaboraram com você. É uma honra estar aqui com você, celebrando o aniversário da Estética Dental e o seu aniversário também. Aliás, põe imagens aí, olha. Tá passando no vídeo, no telão lá, olha eu e ela. Mais de 20 anos que nós nos conhecemos, você sempre falou. Encontrei você em São Paulo na festa da revista Estética e Beleza. É verdade, João. Acho que muitos a nossa anos. Vez que a gente gravou foi em 1997. Quando eu comecei, exatamente. Isso foi no seu segundo programa, na inauguração anos. Da torre de televisão do Santa Cecília TV. Olha só, Rose, que legal e que bacana acompanhar a tua trajetória, né? E estar aqui celebrando o teu sucesso da Clínica Estética Dental Rose Marques. Olha, João, realmente foi muito difícil selecionar as pessoas que a gente convidou, porque assim, são 12 mil pacientes. Então eu decidi fazer um sorteio. A gente fez um sorteio por computador aleatório. Oi, e pegamos um pouco de cada clã, né? Porque assim, tem famílias que tem 15 pessoas que são meus pacientes e a gente trouxe um representante de cada família para comemorar com a gente. É, né? Em função da limitação do espaço também, né? Mas foi, acho que uma ideia, uma ótima saída. Seria impossível fazer uma festa para os 12 mil, seria a minha vontade, porque todos são especiais para mim. Exatamente. Né? E também pessoas que me ajudaram, pessoas que me incentivaram. Por exemplo, o seu Benigno foi fiador no meu primeiro consultório que eu tive. Então, assim, é uma pessoa que eu tenho um carinho especial por ele. E hoje você tem aquela clínica que é sede própria, né? Com aquele estacionamento imenso. Hoje eu tenho lá 840 metros quadrados no Gonzaga, com 7 cadeiras, né? Com um laboratório de prótese, com toda essa parte digital agora. Né? Nós temos todas... E atendendo todas as especialidades? Todas as especialidades, desde a pediatria até a cirurgia bucomaxilofacial. Aliás, o Antônio Carlos, ele é responsável pela tecnologia lá, a TI da clínica dental, que está tudo associado, né? Ou seja, os equipamentos que ela usa, os aparelhos hoje de alta tecnologia, estão associados, o seu trabalho é importantíssimo. Então, a Rose não para de se superar. E o que ela fez agora esse mês... Agora, a partir de outubro, ela vem trabalhando nisso. É um sonho dela, ela colocou em prática o laboratório digital, que ele trouxe mais tecnologia, mais qualidade e menor tempo. Então, hoje ela tem mais equipamento, ela tem mais funcionários, ela tem mais gente treinada para entregar esses sorrisos. Hoje, JB, às vezes a gente consegue fazer um dente em 10 minutos. Nós falávamos antigamente 24 horas, hoje em 10 minutos, caramba, você faz tudo. Você tem... Fala, aliás, dos investimentos que você fez, o que você trouxe de tecnologia, quais são as novidades? Então, hoje a gente trabalha com um scanner, que a gente escaneia o dente da pessoa, então, em vez daqueles moldes, aquele material de moldagem que escorria na garganta, nossa, aquela coisa preguenta. Vontade de... Isso. Hoje é um simples scanner que lê o dente no 3D. A gente tem um profissional chamado Smile Designer, que desenha um novo dente, e tem uma máquina chamada fresadora, que entalha o dente num material chamado zircônia, que é 6 vezes mais resistente que a porcelana. Aliás, que a zircônia se assemelha ao brilhante também, né? Sim, é extremamente resistente. Aliás, pegando esse gancho, eu vou conversar daqui a pouco com pessoas que fizeram parte, integraram o livro, né? Sorriso de Sucesso, que estão aqui hoje
te prestigiando, não são todos, né? Que importância essas pessoas bem-sucedidas dar o seu depoimento, mostrarem o seu rosto, né? Em função do antes e depois, acho que isso é um orgulho muito grande. E hoje eu encontrei aqui tantas pessoas bacanas, importantes, que são seus pacientes. Acho que isso... E vieram aqui te prestigiar, não só pelos 30 anos da estética dental, mas pelo teu aniversário, o vínculo de amizade que você criou com essas pessoas. É. Cada paciente é um amigo, né? Eu procuro, assim, a gente ter uma relação de empatia, porque é muito importante a gente captar o que a pessoa quer, captar o sentimento do paciente, para a gente realizar o sonho. Também. Né? Porque cada pessoa tem um desejo. Tem pessoa que quer o dente redondo, tem pessoa que quer o dente quadrado, tem pessoa que quer os dentes extremamente claros, tem pessoas que quer mais, que querem os dentes mais naturais. Mais lógico, vai sua opinião, mas prevalece a do paciente. Então, assim, a gente procura captar o anseio da pessoa. Então, a gente faz um vínculo de amizade. Exatamente. Então, cada paciente é um amigo. Muito feliz de ver o teu sucesso. Você não é santista, você foi... Já recebeu homenagem na Câmara também, né? Como... Brás Cubas, né? Exatamente. Programas de rede nacional, enfim, grandes publicações aí do segmento da estética dental, e você é um orgulho para nós santistas, né? A especialidade dela, como eu falei, como ela é conhecida, né? Implantes dentários, certo? Você buscou a mais alta tecnologia, você viaja todos os anos, né? Buscando o que há de mais novo, né? No mercado internacional. Esse ano ela vai fazer um curso, agora no carnaval, todo mundo se divertindo, ela vai estudar, ela vai para Miami fazer um curso de uma semana para se especializar mais ainda. Que legal, Rose. Curso de cirurgia avançada em Miami. Que beleza, Rose. Olha, doutora Rose Marques dispensa apresentações. Vou pegar alguns depoimentos aí de alguns convidados aqui, os privilegiados que vieram nessa festa maravilhosa que ela está proporcionando aí, seus amigos, convidados, que ela sorteou em função do grande número de pacientes e amigos que você tem, para celebrar 30 anos da estética dental e seu aniversário. Rose Marques, parabéns, mais sucesso para você, tá? Você também. Parabéns por fazer parte dessa equipe maravilhosa. Obrigada. Que venham mais 30 anos. Obrigada. Olha só, esse sorrisão é marca registrada, Cristina Guedes, que legal. Você conhece a doutora Rose desde o tempo que você estava no ar, no vídeo, sério? Sim, eu conheci a Rose numa matéria que fui fazer com ela. Também? Já começou assim, né? Eu tive uma indicação de uma profissional que ela inovava na época, ela fazia... Um procedimento que ela tinha... Já inovava, continua inovando. Isso foi há mais ou menos uns 27 anos. Ela fazia um procedimento que ela tinha se especializado na Alemanha. E aí era uma coisa absolutamente inovadora. No Brasil, inclusive. Sim. Não era aqui só. E aí eu comecei a fazer essa matéria com ela. Me encantei. Na época, ela pulava de asa delta, sabia? Que loucura. É, ela é esportista. Uma pessoa radiante. Me encantei com ela. Ela é arrojada, né? Ela tem que ser, para comemorar 30 anos com essa escalada de sucesso dela, né? Ao longo desses anos todos. Muita coisa, muito estudo. E eu acompanho, porque ela acabou se tornando uma grande amiga. Verdade. Eu tenho um carinho enorme por ela. Eu recorro a ela em muitas situações de emergência. Ela já abriu o consultório para mim num sábado, num domingo. É e não mesmo? É para mim. Ela abre quando um paciente dela tem algum problema. Ela é uma pessoa extremamente generosa. E eu tenho, assim, uma absoluta confiança. Eu acho que, de um modo geral, eu ainda conversava com ela uns dias atrás, ela estava me dizendo que ela tem 12 mil pacientes. Não são atendimentos. Porque, por exemplo, eu estou há 27 anos com ela, são vários atendimentos, né? Cada hora é uma coisa e tal. Mas ela tem, então,
não sei nem quantos atendimentos. Exatamente. E essa relação de confiança que ela estabelece por toda a competência, por todo o talento dela, passa uma segurança muito grande pra gente, legal, né? Isso acaba gerando esse vínculo. Eu encontro os eventos que a doutora Rose Marques faz e outros eventos também que a gente acaba não registrando, mostrando para vocês. A Cristina Guedes sempre presente, né? Porque realmente é uma relação de amizade, confiança. Acho que isso é importantíssimo. Eu fico muito feliz. Eu tenho um orgulho, eu digo para ela, eu tenho um orgulho muito grande de ter essa amizade, de ter acompanhado em tudo a vida dela. A chegada do José, que foi uma bênção na vida da Rose. Um menino de ouro, né? De ouro, um filhão, né? Um esportista. Enfim, e ela tá sempre sorrindo. Você já reparou? Sim. A Rose tá sempre sorrindo. Acho que por isso que ela trabalha com o sorriso da gente também, né? Olha, a fama da doutora Rose, ela atravessa em fronteiras. Simone Centurione, atriz, ela cantora, ela é do Rio de Janeiro. Ela, você veio através da Gotti, é isso? Olha, põe imagens da Gotti aí, que fez todos os seus dentes aí, colocou lentes, ficou maravilhosa. E você também já se tratou com a doutora Rose? Já me tratei com a doutora Rose. Maravilhosa a doutora Rose. Vim do Rio para me tratar com a doutora Rose. Pela fama dela, pela competência que ela tem. Vim do Rio e vim de novo para fazer outro tratamento. Aliás, você é atriz e cantora, tem que tomar muito cuidado no tratamento, porque acaba interferindo na voz, né? Exatamente. Mas o que eu vim fazer aqui não foi nada assim grave, mas qualquer coisa que eu tenha que fazer, eu venho fazer a doutora Rose. Simone, eu sei que você está com um projeto juntamente com a Gotia, né? Que é demais, eu fiquei impressionado, que está em andamento, é isso? Isso, eu estou com um projeto com a Gotia, que é, não posso falar muito sobre ele, senão perde a graça, sim, não é? Mas é um projeto que a gente está fazendo aqui com a Ruth, nossa maravilhosa Ruth Teixeira, e é um filme, né? Que chama As Maridas. As Maridas. As Maridas. Aí o nome, enfim, aí vai se desenvolvendo as histórias, né? Pode ser, nós somos grandes amigas. Gente. Inclusive, somos grandes amigas na vida também. Gotia é uma irmã pra mim. Que legal. É uma irmã. A gente tem uma história, uma vida inteira juntas de história. Aliás, não posso falar muita coisa, mas vocês vão saber. Legal. Fala de trabalhos recentes que você fez. Então, os trabalhos recentes que eu fiz, que inclusive fiz, o último que eu fiz foi com a Gotia, chama Bibi, Uma Vida em Musical. Nossa, a Bibi é uma grande estrela. E você cantava também? Cantava. Eu fazia a mãe da Bibi quando ela era pequena. Olha só. Eu fazia a Ida Esquerdo, que é uma mulher excepcional. É pena que ele não tem vídeos dela, assim, mas eu estudei muito, fui para casa da Bibi. Fiquei mais ou menos uns 3 meses estudando com a filha da Bibi, a Tina Ferreira, que é meu amor, que eu... viramos né, amigas, porque eu fiz a avó dela com toda... Eu fiz um laboratório, muito... Tanto é que a Bibi Ferreira foi assistir a gente, tivemos o privilégio da Bibi Ferreira estar na plateia, e ela assistiu tudo aquilo, então pra falar do meu personagem, ela falou assim, você parece a mamãe, eu não preciso mais de prêmio. Nossa. Acabou, tô premiada. Bom te ver, parabéns, mais sucesso pra você, tá bom? Muito obrigada, tô muito feliz, obrigada pela conversa, e doutora Rose, beijão. A gente ama você. Também tô na festa, encontrei a Tatiana Jorge aqui, comecei a conversar. Você também é cliente da Rose? Há muitos anos. Inclusive, as nossas famílias eram amigas, então a história é muito longa e eu acredito muito no trabalho dela, né? A história que ela contou foi tão bonita, me emocionei. Da onde ela veio, do interior, como os pais se esforçaram para ela fazer faculdade e como ela agradeceu a família, foi bonito, né? Demais, e toda a dedicação dela, né? De estudar no exterior, de trazer técnicas que não tinham no Brasil, de criar história no Brasil. Você vai no consultório dela, por exemplo, ela tem uma parede enorme com vários diplomas. E uma vez eu perguntei pra ela, eu falei, nossa, quantos diplomas? Ela falou, não são todos, porque não cabem. Nossa.
Nossa! É incrível isso, né? Ela é guerreira demais. É, ela é guerreira. E a gente tem a sorte de ser cliente dela e ser muito bem tratado, né? Tatiana, então manda um beijo pra ela de feliz aniversário. Feliz aniversário, Rose, com todo o carinho do mundo. Eu sei o quanto você é uma pessoa generosa, o quanto você ajuda as pessoas. E essa festa, aliás, é uma prova disso, ajudando a Casa Vó Benedita. É um prazer ser sua cliente e sua amiga. Um beijo também pro JB e outro enorme pra você, Lê. Obrigada. Encontrei também a Fátima, lá do Célula Mater, e tá aqui no aniversário da Rose, porque é cliente e é amiga. Conhece a Rose há quantos anos, Fátima? Ah, conheço a Rose há uns 15 anos, por aí. E é minha dentista, né? E é amiga pessoal. É uma guerreira, né? É uma guerreira. Adoro ela, a história de vida dela. E me espelho nela, inclusive, trocamos ideias. E é uma querida. Ela fez uma dedicatória linda para os pais dela, dizendo que ela agradece a todo mundo, que todos aqui são amigos dela. Essas 200 pessoas que ela foi recolhendo dos clãs, né? Para poder trazer. Mas que é um verdadeiro agradecimento aos pais. Eu achei tão linda a história. Ah, eu também, né? Eu também sou grata aos meus pais, infelizmente não estão mais aqui, mas eu gosto da história dela. Eu fico lisonjeada de estar nessas 200 pessoas, né? Para mim é um privilégio. E assim, eu desejo tudo de bom e espero que ela consiga tudo o que ela almeja na vida com bastante saúde, que é o principal. E o presente para a vó Benedita, a ideia foi ótima, né? Ela pediu que as pessoas, ao invés de trazerem presentes, mandassem os recursos para a casa da vó Benedita. Sim, que também é uma entidade super séria, também eu conheço há muito tempo, sou amiga inclusive da tia Bete e junto ao útil com o agradável, né, Letícia? Tudo de bom. É, a gente poder participar dessa festa linda dela e ainda ajudar a Casa Vó Benedita. Melhor ainda. Manda um beijo então, Fátima, de feliz aniversário para ela. Um beijo, Rose, tudo de bom, bastante saúde, amor, paz no coração. Obrigada pela sua amizade. Sempre fui fã dela, já falei, Janaína Rory. Ela é simpaticíssima, além de muito competente. Hoje você está trilhando novos caminhos, não é isso? Por favor, sigam a Janaína Rony aqui, que ela dá previsão do tempo todos os dias, não é isso? É, e vem coisa nova por aí, novidade. Muitos projetos. Muitos projetos, tem programas aí para ser lançados. Que legal. Você merece, é muito competente. Aliás, hoje ela veio trazer um abraço também aqui para a doutora Rosimar. Você é paciente dela também? Eu sou paciente dela, sou amiga dela. Faz muito tempo que a gente tem amizade, assim, eu conheci ela através do programa, inclusive do Viver Bem. Sim. Né? E aí eu tive a oportunidade de conhecer um pouco mais o trabalho dela e é uma competência muito grande. E é uma dedicação, é uma preocupação com todos, né, com o que ela está fazendo. E é muito legal, assim, hoje a gente vê 30 anos de carreira, no aniversário dela, eu acho que ela merece tudo de melhor nessa vida. Olha aqui, Fátima Alves, querida amiga, conheço há muito tempo, família, muito querida. Aliás, ela fez parte do livro Sorrisos de Sucesso, né? Acho que você fez, assim, gratidão pelo tratamento, atendimento, amizade, a competência da doutora Rose Marques, né? Que legal o seu depoimento, né? E parabéns pela tua história também, a sua trajetória de sucesso, é uma batalhadora. Então, a primeira vez que eu sentei na cadeira da doutora Rose foi como um paciente. E dali a gente já travou uma amizade. E você sabe que da segunda vez que a gente já começou a se conhecer e contar a história de vida de uma para outra, ela falou que ia escrever esse livro.
E o livro aconteceu. Sem dúvida, lindo. Não é lindo? E contando as histórias de vida dos pacientes dela, né? Eu achei gratificante poder fazer parte dele. Lógico, né? Muito bom. Pessoas importantes que têm uma história, uma trajetória de sucesso e tal. Realmente, sorrisos de sucesso, né? Acho que a gente no começo, né, se dedica tanto ao trabalho, a gente deixa a nossa autoimagem de lado. Verdade. Aí depois que a gente se estabiliza, tal, vai buscar e busca os melhores profissionais, né? E você caiu na mão certa. Ah, na mão certa, porque ela é fantástica, né? Desde as lentes de contato, aos implantes, tudo. A Rose é fantástica, não só como amiga, mas como excelente profissional que é, né? Exatamente. Ó, e a Fátima tem uma trajetória, ela tá aqui de óculos. Você usa realmente óculos ou você tá... Não, é multifocal. Multifocal, ó. E esse é um Swarovski, próprio pra festa. Olha que lindo, chiquérrimo, né? Ela é a fundadora, idealizadora da Dona Ótica, né? Quantos anos já de mercado? 22 anos. Que legal. 22. Parabéns pela sua história. Obrigada. De sucesso, por essa amizade. Obrigada. Sou seu fã também. E eu sua.